Oi pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruna. Se você chegou até esse vídeo, provavelmente você esteja em busca de mais informações sobre o avaliador de prêmios. Então você quer saber se ele realmente funciona, se ele é bom, se vale a pena ou se não é mais um desses golpes por aí que eles andam aplicando na internet, né? Então eu decidi gravar esse vídeo justamente para te explicar tudo que você precisa saber sobre o avaliador de prêmios, como funciona, como você vai fazer o saque. Se é real, enfim, tudo que você precisa saber, tá? Então fica aqui comigo até o final desse vídeo, que inclusive eu tenho um alerta bem importante para compartilhar com vocês, para não correr o risco aí de você cair em nenhum tipo de golpe, beleza? Então vamos lá, gente. O que que é o avaliador de prêmios, né? Então assim, gente, é bem simples, tá? O conceito geral é bem simples e a usabilidade também. Então pode ficar tranquilo quanto a isso, gente. Então o avaliador de prêmios nada mais é do que uma plataforma, né? Um aplicativo onde diversas empresas colocam seus produtos e serviços lá para serem avaliados. Então, para eles pegarem um banco de dados realmente do que as pessoas estão falando sobre a sua empresa, sobre o seu produto, enfim. Então, eles vão colocar lá diversos tipos de produtos e serviços, tá? Então, você vai avaliar essas categorias. E até mesmo, gente, produtos que eles querem lançar, né? Eles colocam lá para você avaliar, para ver se realmente vai ser um lançamento de sucesso ou se precisa ajustar ali alguma coisinha, tá? E também, gente, eles colocam, por exemplo, marketing, vídeo, enfim, para você avaliar para eles saberem se tá legal ou não, se eles precisam fazer algum ajuste. E, gente, eu falo que essa foi uma grande sacada que essas empresas tiveram, né? Porque muitas vezes a gente compra um produto, um serviço de uma marca, enfim, e a gente recebe, não avalia, enfim, e fica por isso mesmo, né? Agora, gente, se você tá ganhando por isso, essas empresas elas precisam da nossa avaliação, né? Quando a gente entra para pesquisar uma marca, um produto, alguma coisa do tipo, gente, a gente vai ver as avaliações, né? Então isso realmente é muito importante. Então essas empresas precisam dessas avaliações e eles pagam as pessoas por isso, né? Porque realmente assim foi uma grande sacada e consequentemente, né, gente, eles vão vender mais, vão lucrar mais, porque com essa base de dados, eles realmente vão fazer os ajustes necessários para eles terem uma maior aceitação no mercado e vender ainda mais, né? Então assim, eles foram muito espertos com essa sacada. E lembrando que você não precisa, tá, ter o produto, consumir daquela marca, já ter consumido, não, tá? Vai aparecer ali dezenas de produtos, serviços, enfim, para você avaliar, tá? Outra coisa, gente, esse aplicativo é uma renda extra, tá? Então, se você tá precisando aí de uma graninha extra, pagar uma conta, comprar alguma coisinha, enfim, é isso, tá? Então, assim, não entre com expectativas que você vai ficar rico, milionário, apenas avaliando aí. Então, não, tá? Se alguém te falar isso, corre, porque provavelmente é um golpe, tá? Esse aplicativo é uma rendinha extra aí pra você. E é bem legal, né, gente? Porque quando você tá aí sentado no sofá da sua casa, mexendo aí no seu celular, por que não fazer disso uma graninha extra, né? Então, é muito legal por isso. Fica disponível aí 24 horas. Então, você consegue fazer o seu saque diário aí direto na sua conta via Pix, tá? Você recebe tudo bem rápido, bem certinho. Então, é só isso, beleza? E o alerta que eu queria compartilhar com vocês, gente, é para vocês tomarem muito cuidado com o site onde vocês vão comprar o avaliador de prêmios, tá? Porque, infelizmente, gente, a internet hoje ela veio para assim ajudar muitas pessoas, né? Para tornar tudo mais acessível, mas infelizmente tem muitas pessoas de má fé agindo também na internet, aplicando golpes, enfim. Então toma muito cuidado para você não cair num site falso, comprar o avaliador de prêmios e perder o seu dinheiro, tá? Para te ajudar, eu vou deixar o link do site oficial do avaliador de prêmios aqui embaixo na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. Então, comprem somente através desse link, gente, porque daí você vai efetuar sua compra, preencher o seu cadastro e você vai receber tudo certinho por e-mail, tá? O acesso à plataforma, como você vai se cadastrar sua conta bancária, como você vai fazer o saque. Então, tudo bem certinho, tá? Então, presta atenção para você não cair num site falso e acabar caindo num golpe. Mas então é isso, pessoal. Eu passei aqui as principais informações, né, do avaliador de prêmios. Espero que eu tenha te ajudado de alguma forma, tirado aí todas as suas dúvidas. Mas qualquer dúvida que tenha ficado, só deixar aqui embaixo nos comentários, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, tchau, tchau e até a próxima.